Boa noite, galera. Boa noite. O Guima e a Cida. Do canal Folete Aventureira. Isso então, aí. aqui ó, nós recebemos hoje, chegou hoje ó, um compressorzinho de 12 volts. E nós vamos levar nossa geladeira novinha, zero bala. Tiramos Nunca da nem caixa. Foi ligada. Isso. Nem no 110 nem nada, né? Ela era 110 e vai Isso. passar a ser 12 volts. Isso aí. Para poder estar equipando a nossa foletinha aventureira. Aqui, olha, galerinha, que lindo. Deixa eu mostrar aqui rapidinho. Peraí, amor. Tirando o plásticozinho dela. Plásticozinho bom ali, tá sobrando. Zero bala. Nem usada foi. Que coisa mais linda, mas isso é só o começo. É. Ainda vai Aí, ficar galerinha. muito mais linda. Aqui nós já temos as madeiras para poder fazer a nossa caminha, né, vida? Tem outras coisinhas, né? E tem outras coisinhas que já temos aqui, ó. Ó, isso aqui, esse aqui é o que mesmo, Esse amor? aqui é o forro. A gente vai lá em cima tá o 3TC, né? Que a gente vai fazer Isso. a forração. Isso aqui vai embaixo para dar o acabamento. É, e lá em cima, galerinha, já temos a pia, o porta-pote, já temos... Não, lá em cima que eu falei, lá no nosso Aqui a gente prédio. tem um compensado A naval nossa casinha. de 20 milímetros, um compensado naval de 10 milímetros e um de 15 milímetros. Isso aí. Aí esse aqui vai para cama, esse daqui vai para alguns móveis, esse daqui vai fazer uma separaçãozinha aqui. Isso Aí aí. tem bastante trabalho pra gente. Se Muito Deus trabalho. quiser. E lá na nossa casinha tem muita coisa já da nossa Tem combinha. um monte, tem a pia, tem porta-pote, poxa, muitas emoções. Já irão tem aquela por- torneira bonitona, né, amor? Já tem muitas coisas, graças a Deus. Então é isso, galerinha. Fiquem com Deus e em breve iremos mostrar o nosso trabalho aí, nosso Se Deus quiser desempenho. amanhã, né? Se Deus quiser, amanhã a gente já começa a fazer. Já vamos começar, se fazer Deus mais quiser. artes. Fiquem com Deus e uma boa noite Boa a noite. todos.